Renda extra com até 20 reais para lucrar R$ 1.000 no final de semana? Agora, pro Dia das Mães, eu separei 4 ideias para você fazer renda extra e ganhar muito dinheiro. E uma delas eu vou te ensinar na prática. Eu sou a Bruna Andriotto e esse é o Te Vira Linda, o meu quadro aqui na Me Poupe, em que eu dou várias dicas de renda extra. No vídeo de hoje eu separei 4 ideias super práticas para você fazer renda extra no Dia das Mães e faturar R$ 1.000 nesse final de semana, ou até mais. Mas antes de eu ir pro vídeo, você já sabe, né? Se você não tá inscrita, inscrito nesse canal, aproveita agora para se inscrever, porque assim você não perde nenhum conteúdo maravilhoso que a Me Poupe tem para você. E das ideias mais ricas do Brasil. E já compartilha esse vídeo com todo mundo que precisa fazer mais dinheiro agora nesse ano de 2021. Lembrando que todas essas dicas que eu vou dar, elas servem para duas coisas: ou para você fazer renda extra e ganhar muito dinheiro, ou para você economizar na hora de montar o presente da sua mãe. E bora para a primeira dica. Ih, será que tá dando pra ouvir meu gato? Dica número 1 é a caixa rosa. Simplesmente é uma caixa em que vai um botão de rosa e 5 brigadeiros. Essa dica ela é muito simples de fazer. Primeiro porque é muito fácil encontrar esse formato de caixa, que vai uma rosa e os 5 brigadeiros ou 5 bombons. Você encontra em vários lugares. E eu encontrei num valor de R$ 4. Achei um valor bem em conta porque já é um formato todo desenhado. Encontrei também por R$ 3,79, mas daí é uma caixa branca, sabe? Que você que tem que decorar. Então vale a pena R$ 4 e já vem desenhadinha, pronta pro Dia das Mães. Depois você vai colocar uma rosa dentro dessa caixa. Você encontra rosas de vários valores. Ano passado eu montei uma cesta para minha avó de Dia das Mães, eu vou falar um pouquinho mais sobre essa ideia também, e pasmem, eu encontrei cada rosa por R$ 1 já dentro de uma caixa, coisa mais linda. Mas eu também pesquisei hoje em dia, né, nesse mês na internet, e vi que você também pode encontrar rosas até R$ 4, é um valor muito ok. E a ideia, além de colocar a rosa, é colocar 5 docinhos. Então a gente vai focar no brigadeiro, que é uma receita tradicional de chocolate, a mais simples. Cada brigadeiro de 20 gramas equivale a 85 centavos. Então, calculando tudo, caixa R$ 4. Vamos colocar o valor da rosa mais caro, R$ 4 também. Mais o brigadeiro, esse presente ele sai para você R$ 12,25. E essa mesma caixa, porque eu pesquisei, a gente consegue vender entre R$ 25 a R$ 30. E, gente, para quem vende coisas por delivery, é uma opção excelente, porque junta duas coisas muito tradicionais, que é o chocolate e a flor, e vira um presente super original. Se você vender 50 caixinhas dessas a R$ 30, você vai ter um faturamento de R$ 1.500. E um lucro, eu anotei aqui, de R$ 887,50. Dica número 2. Cesta de café da manhã, também super tradicional e sai muito no Dia das Mães, gente, de verdade. Ano passado eu quis montar uma cesta, como eu falei pra vocês, eu montei uma cesta pra minha avó, então eu coloquei várias comidinhas de café da manhã e também coloquei flores. Ficou basicamente assim, só que na foto ainda não tá com as flores. Eu optei por ir num atacadista comprar as coisas que iam dentro da cesta, mas não um atacadista normal, sabe? Uma doceria mesmo, um atacadista, porque daí é mais fácil encontrar as coisas em miniatura. Eu gastei R$ 37 com os alimentos que iam dentro da cesta. Mas eu queria completar com flores também, né? Porque minha avó ama flores. Só que, gente, eu comecei a entrar em todos os sites, eu falei: meu Deus, como é caro comprar flor! Até que eu pesquisei. E eu encontrei um site, sério, caí pra trás de tão barato. E eu consegui comprar também um vasinho de margaridas. E aí ainda tinha a opção de eu imprimir uma foto nossa em formato de cartão que eles mandariam também. Então tudo, gente, eu gastei nesse site de flores R$ 29,70. Mas para fazer esse presente, eu usei uma cesta que eu tinha em casa. Mas eu pesquisei também para quem quer trabalhar com cestas de café da manhã. E o valor varia muito, vai entre R$ 15 e R$ 18. Então, vamos calcular num valor total com a cesta aqui, tá? Vamos colocar que ela custou R$ 18, como eu pesquisei no site. Então, somando tudo, essa cesta vai custar para você R$ 84,70. E você sabe quanto uma cesta dessa com flores custa
sério, gente, vai de R$235 a R$283. Isso quer dizer que a gente pode ter por cada cesta um lucro de até R$198. Eu fiquei passada. Agora pensa comigo. Se você vender apenas 8 cestas por R$250 cada, né, que é um valor que vale muito, é o preço médio mesmo, você vai faturar R$2.000 e lucrar R$1.322.40. Então, a gente tá falando só de 8. Imagina se você vende mais, dá pra lucrar muito. E, se você tá curioso pra saber que atacadista é esse que eu fui, que encontrei as coisas tão baratas, o site de flores, que eu encontrei flores tão baratas, só ir lá no meu Instagram, que tem um destaque, tá, de Dia das Mães. Vou deixar o nome de todos os fornecedores que eu encontrei pra você que também quer montar a sua cesta, comprar flores mais barata ou fazer renda extra no Dia das Mães, tá? É só você ir no @bruandriotto, que tá salvo lá nos meus destaques. Dica número 3, skincare day na jarra ou no pote de vidro. Gente, essa ideia é muito legal, eu encontrei principalmente mais lá na gringa, mas eu amei a ideia e decidi reproduzir. Que nada mais é do que você colocar produtos para cuidados com a pele dentro de um pote e proporcionar um dia de cuidados para a mãe que vai receber. Então a coisa mais linda foi essa dica que eu trouxe para você na prática. Foi essa ideia, inclusive, que eu decidi fazer para presentear a minha mãe. Eu aproveitei para gravar o vídeo e já tá bonitinho para eu presentear a minha mãe, porque eu gosto da proposta que ele traz, sabe, gente? Qual foi a última vez que você parou para se olhar com carinho, para cuidar, sei lá, fazer uma hidratação no cabelo, para fazer um dia de skincare da pele? Foi há 84 anos. Então a proposta desse presente, ela é muito, muito legal. Uma coisa importante para você pensar. Ele é assim, ó, gente, que coisa mais fofa. E eu gravei um videozinho, tá? Mostrando passo a passo de como faz. Olha o vídeo. Basicamente, gente, esse é o kit, são essas coisas que vão dentro do nosso kit. Então, primeiro passo, você vai precisar de um vidro desses, que vai alimento em conserva, frasquinhos. Nesse caso, veio 13 potes, só que eu só utilizei 3. Um vidrinho assim, ou você pode escolher colocar num saquinho. Uma toalhinha que eu já enfeitei com uma flor. Eu escolhi essa máscara aqui, lifting, pra colocar no kit. Uma máscara preta e esse sachês aqui de hidratante. Então, agora o que acontece? Eu enchi cada frasquinho com uma coisa pra esse day, né? Desse dia do skincare da pessoa que vai ganhar esse nosso kit. Então, aqui, por exemplo, eu enchi com esfoliante. Aqui eu fiz uma misturinha que uma amiga minha esteticista me ensinou, que é soro fisiológico e óleo de melaleuca. Aí vira um líquido refrescante, sabe? Pra pessoa espirrar no rosto. Inclusive, eu uso água micelar, coloquei nesse frasquinho aqui. E aqui que eu achei que ficou muito fofo foi a argila verde, tá? Então, foram esses produtos. Como dá pra ver, eu etiquetei tudo com os nomes e agora eu vou colocar tudo dentro do nosso pote. Prontinho, gente. Olha que graça que fica o nosso kit. Bem, bem, bem fofo. E como você viu, a gente não vai ter gasto com a jarra, né, com esse pote, porque nada mais é do que aqueles vidros que a gente compra no mercado que vem alimento em conserva. Aí você fala, ai, Bru, mas aqui em casa não tem tantos. Gente, pede pras vizinhas, porque eu sei que muita vizinha joga esse tipo de vidro fora e você pode pegar pra fazer a sua renda extra e fica, olha, muito, muito fofo. Então, fora isso, como você viu, eu uso vários produtos. No total, gente, com tudo fracionado bonitinho, já contando a embalagem de plástico que a gente pode colocar depois, né, e o laço, fica um valor de R$23,93. Então, esse pote aqui vai custar pra você R$23,93. E eu vi que a gente consegue vender esse kit entre R$55 a R$60. Claro que é assim, se você for usar produtos muito caros, aí aumenta o valor, né, do seu produto. Mas agora, se você vender 30 kits desse a R$60, você vai ter um faturamento de R$1.800 e um lucro de R$1.082.10. E bora pra dica número 4. Gente, a dica número 4 é um buquê comestível de morango. Sério, coisa mais linda também.
São vários morangos presos, né, no palito de churrasco e embalado como se fosse um buquê. Claro que o segredo disso tá no confeito, na decoração dos morangos. E eu vi que dá pra fazer de três formas. A primeira forma é você cobrindo cada morango com um brigadeiro, ou pode ser um brigadeiro tradicional, um brigadeiro de leite ninho, meio amargo, enfim, o estilo de brigadeiro que você quiser, e confeitando ele de maneiras diferentes. A outra opção, ela é bem clássica mesmo, é você colocar o morango no chocolate derretido. Aí vai criar aquela casquinha e você consegue confeitar. E a outra ideia que eu achei bem diferente mesmo é fazer a mesma cobertura da maçã do amor. Então, sabe aquele caramelo vermelhinho? Você vai colocar o morango nesse caramelo. Aí ele vai ficar super cristalizado, a coisa mais linda. O custo médio desse buquê, se você for considerar usar até 12 morangos, 13 morangos, mais a decoração, o laço, um embrulho, ele vai custar para você R$15. E a gente consegue vender ele por R$50. Então, se você vender pelo menos 25 buquês desse por R$50, você vai ter um faturamento de R$ 1.250 no Dia das Mães e um lucro de R$ 875. E todos esses produtos você pode oferecer nos grupos de WhatsApp, nos grupos de Facebook, vai no WhatsApp, usa a lista de transmissão. E eu sempre falo aqui do poder que a internet tem pra gente divulgar o nosso produto. Mas sabe o que funciona muito bem ainda? O boca a boca. Sim, gente. Se uma amiga sua compra e gosta, pede pra ela indicar pra outras amigas. Fala que você dá desconto na próxima compra se ela indicar pra outras amigas. Oferece nos grupos do condomínio. Deixe um panfletinho na vizinhança ou no condomínio do seu prédio em cada casa, porque isso também funciona demais. Claro que também você pode usar o recurso, que são os aplicativos de delivery, criar sua própria lojinha no Instagram, mas as pessoas, elas comem com os olhos, então capricha mesmo na sua foto, tá? Quando a pessoa vê o seu produto, ela sente vontade de adquirir ele. Gostou dessas ideias? Comenta aqui embaixo qual delas você vai fazer primeiro, se você vai pegar alguma delas para criar o presente da sua mãe ou mesmo para fazer renda extra. Aproveita e compartilha esse vídeo com as amigas, com os amigos que precisam ganhar dinheiro. E para mais dicas de renda extra em tempo real, eu mostro tudo que eu faço lá no meu Instagram, crio conteúdo, dou várias dicas no @bruandriotto. Então, se você não me segue, corre lá para me seguir também, porque vai valer a pena. Um beijo e até o próximo Te Vira Linda. Gente, as pessoas vão achar que eu tô judiando o gato, mas não tô, não. Só deixei ele fora do quarto.